Os amigos chegaram perto do arco-íris, maravilhados com as cores brilhantes no céu. Eles sabiam que estavam prestes a viver uma grande aventura. Todos começaram a rir, pulando de alegria. Olhem como é lindo, disse a raposa. Eles estavam tão felizes. Mas quando o arco-íris começou a sumir, eles ficaram com medo. Será que conseguimos salvar as cores? Disse o coelho. Mesmo assustados, começaram a caminhar em direção ao arco-íris. E finalmente eles chegaram ao pote de ouro e conseguiram. Gritaram bem alto, juntos somos mais fortes. Curte, comente e compartilhe histórias mais que coloridas.